Salve galera, Canetox! Mais um tutorial aqui, dessa vez é um tutorial aqui ensinando como que se compra no ShopBee com o meu cupom de desconto. Vou mostrar aqui, por exemplo, no site da ShopBee. Vamos pegar uma pré-venda de um jogo qualquer, por exemplo. O Final Fantasy VII. Você adiciona ele no carrinho. E aí você só usa o cupom Netox. E aí pronto, você vai ter 5% de desconto. E aí é só você ir finalizando a compra, tendo seu cadastro, que aí você vai comprar o jogo, por exemplo, na ShopBee. No meu game usado é a mesma coisa. Vamos pegar um jogo de Play 3, por exemplo. God of War 3. Você vai lá, compra, coloca o cupom de desconto. E aí é a mesma coisa, você também vai ter o meu desconto e espero que isso daí ajude, galera. Para quem tem dúvida de como que se usa, espero realmente te ajudar. Não esqueça de deixar o like e compartilhar para dar aquela força, se inscrever se não for inscrito. A Shopee é a loja parceira e tá sempre aí para ajudar quem tiver dúvida. E é isso aí, nos vemos então no próximo vídeo. Falou!